Lucas Batista? Tudo bom? Meu nome é Marcelo Forani, sou um dos sócios aqui do Omelete. Sim, eu sou muito fã de você. Aqui do meu lado está o Thiago Romariz, ele vai acompanhar essa entrevista, tá bom? Por que justo o cara sorridente só vai acompanhar a entrevista? Lucas, por que você quer trabalhar no Omelete? Eu falo muito bem quando a conversa sou eu e você, desconhecido. É simples. Talvez eu gagueje um pouco, mas eu falo. Agora, se eu tô numa roda de conversa, que sou eu, você, desconhecido, e ele, desconhecido, eu perco a linha de pensamento, sabe? É muita gente, é muita pressão. Agora, se eu tô numa entrevista de emprego com você, dono do maior site de entretenimento no Brasil, um cara mais velho, sério, sábio, maduro, bem-sucedido, me fritando com os olhos, eu perco a linha de pensamento, sabe? Eu não consigo... Olha... Bom, Lucas, tô vendo aqui que você tem uma experiência com televisão. Eu vendi umas 3, 4 touchscreen na época da Copa. Tá, na época da Copa. E nessa área de cultura pop, você trabalhou no Vulcano Diário. Aquele que faliu, né? Formação, Lucas. Você é formado em quê? Eu fiz um curso técnico. Tá. Faculdade? Você tem diploma? Bom, vamos tentar outra coisa, Lucas. Qualidade, cara. Dá uma listada nas suas principais qualidades, por favor. Eu sou criativo, né? Eu sou criativo. Eu uso minha criatividade, assim, pra tudo, né? Eu bebo água. Oi? Eu bebo água. Você bebe água. Você é criativo porque você bebe água. Sim. Eu acho que ele quer beber água. Quero. Você quer beber água? Eu bebo. Água? Bebo. Bebe. Água. Água? Água. Quero. Lucas, eu não tenho muito tempo, então eu vou direto ao ponto. Mas como você tá aqui nas cadeiras? Eu não sou o Eric que você conhece. Eu sou o Eric de um universo paralelo. E eu viajo o multiverso ajudando os meus amigos. Na minha mão direita eu tenho um tic-tac sabor laranja. Na minha mão esquerda, um tic-tac quântico. Hã? Se você escolher o quântico, você pode viajar pra outro universo. Por que eu faria isso? As partículas de tic-tac vão gerar um buraco de minhoca. Especificamente desenhado para o seu organismo. Neste momento, neste lugar. Então você poderá viajar para um universo paralelo. Neste mesmo espaço e neste mesmo tempo. Num universo paralelo que eu não preciso ir nessa entrevista? Ou em um lugar onde a Terra é dominada por comunistas. É um risco que você vai ter que tomar. E aí? Eu não sei. Nossa. Se você não for tomar o quântico, toma pelo menos o de laranja. Lucas Batista?
Eu sou Marcela Forlani, esse daqui é o Thiago Romariz. Nós somos os donos do Omelete e vamos conduzir sua entrevista. Nesse universo, a Forlani é uma garota da minha idade. Quê? E o Thiago, nesse guy Romariz, é um dos donos. Oi? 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 Oi. Obrigado por me receberem aqui. Lucas, primeiro de tudo... Pra mim? Nós damos essa caneca com bala pra todas as pessoas que vêm fazer entrevista aqui no Omelete. Dão? Em segundo lugar, é um prazer te ter aqui. Mesmo. Tá vendo que você trabalhou no Vulcano Diário? É uma pena que o site tenha falido, eu era muito fã. Era? Sim, sim, o Vulcano Diário foi uma grande inspiração pra gente aqui no Omelete. Foi? E depois do Vulcano? O que, que você fez? Eu dei um passo pra trás. Pra dar 26 pra frente. Eu amadureci muito. Algumas coisas aconteceram e... eu mudei. Eu percebi que... quem não tem medo de enfrentar o dia a dia? Hein? Quem não tem que se esforçar pra levantar da cama? E a certeza óbvia, que muita gente não percebe, é que quem levanta da cama é que faz a diferença. Eu vi muitos filmes e muitas séries e decidi me aprofundar neles. Comecei a estudar sobre produção de vídeos. Vi muitos making-offs também. Fiz edição de vídeo. Eu gosto de usar a minha criatividade. Eu acho que... eu tenho certeza que posso adicionar em muitos sentidos ao Omelete. Bom, acho que é isso. Em alguns dias a gente entra em contato. Ótimo. Você tá de carro? Não, eu vim de metrô. Então, se você tiver carro, da próxima vez, deixa no nosso estacionamento. Da próxima vez? Mamma sui tanto felice! Yes! Opa, Lucas. Me pegaram, eu esqueci aqui. Lucas, bom, fica tranquilo que a gente te liga depois, tá? Thiago, vindo nessa. Eric deste universo, eu te desafio a uma corrida de 10 mil quilômetros. Nossa. Sério? Puta merda. Silêncio, vai gravar! Foi um milagre, Eric! Pôneis que dominam a terra. Pôneis socialistas. Pôneis comunistas. Pôneis comunistas? Onde os pôneis... ah, qual que é a fala dos pôneis? Eric, deixa o universo. Eu te desafio a um desafio, a um desafio. Mais velho, sábio, sério, surdo. Nossa, surdo não. Mano, cuem vocês dois aí. Vai. Tá canho, meu. Eu tenho. Estamos aqui em 2017, na quarta temporada do Lucas Batista. Maravilhosa.